Professor Mauri, coletânea com 13 jogos clássicos de Tartarugas Ninja é anunciada para esse ano. Como que é? 13 jogos clássicos de Tartaruga Ninja. 13 jogos. Vai ser um pacote, vai ser tipo um jogo. Você compra uma parada e vem 13 jogos de Tartaruga Ninja. De todos os tipos, daqueles de arcade, por exemplo. Os jogos de arcade de Tartaruga Ninja. Todos? Você vai poder comprar e jogar os jogos clássicos de Tartarugas Ninja. Todos eles. Cara, eu sempre quis isso, de verdade, assim. Eu quero dar parabéns pra galera, de verdade, que conseguiu fazer esses direitos e recomprar os direitos. Porque tinha sido perdido os direitos, né, cara? E, de verdade, cara, eu quero dar parabéns pra galera... É, porque conseguiram comprar os direitos e a gente finalmente tem os direitos pra poder jogar esses jogos se tudo de novo, mano. Porque é isso, tipo, você tinha que ficar, ou você já tinha o jogo, ou você comprou mídia física. Isso no Xbox 360. Agora, isso aí, é nessa geração, PlayStation 2 e Xbox 360, é o que dava pra fazer. É. E resto, cara, era piratão, não tinha como. E aí, meu, eles conseguiram, então, reunir... Você tem os jogos vamos aí? Lá. Teenage Mutant Ninja Turtles, versão arcade. Teenage Mutant... Tartarugas Ninjas, tá? Vou simplificar. Turtles in Time, pra arcade. Tartarugas Ninja do Nintendinho. Tartarugas Ninja 2. O jogo de arcade pro Nintendinho. Tartarugas Ninja 3. O Manhattan Project pro Nintendinho. Tartarugas Ninja Tournament Fighters, que é um jogo de tretinha, tipo Street Fighter da vida. Uh-huh. Aí depois tem Turtles in Time, né? O de Super Nintendo, né? Que seria o Tartarugas Ninja 4. Uh-huh. Aí depois tem o Tournament Fighters de Super Nintendo. Tem o Tartarugas Ninja Hyperstone Heist, que é o de Mega Drive. Aí tem o Tournament Fighters de Mega Drive. O Queda do Clã do Pé, de Mega... na verdade, do Game Boy. De Game Boy? Game Boy, caralho, sim. Mano. Aí, Tartarugas Ninja 2, pra Game Boy, o Back from the Sewers, e o do Game Boy também, o 3, o Radical Rescue. Todos eles, professor Mauri. E pra qual plataforma vai ter tudo isso? Você vai poder comprar pra PlayStation, pra Nintendo Switch... E pra Xbox, professor Maurinho. Não, você tá de brincadeira, cara, comigo, velho. É isso aí. O preço cheio do já jogo... Já tem preço? O preço cheio vai ser $40, tá? O que... Nossa, eu tô jogando dinheiro aqui. Por que ainda não tá na minha... Então, eu imagino que o preço que ele vai chegar aqui no Brasil vai ser R$200. Cadê o download já? Vai ser R$200. E aí, se você acha que já não tá bom isso daí... Mas quando isso? Quando isso? A ideia é que seja lançado ainda esse ano. Ainda não temos a data exata, mas vai ser... Ainda vai ser esse ano, que coisa, tá? Linda, malandro! É isso aí, cara. Ó, ó, eu ainda vou até pegar aqui, ó. Vou pegar a informação pra não falar besteira, tá? Porque ia ter uma versão de Switch, não ia? Vai ter também o lançamento ainda esse ano, em 2022, o Tartarugas Ninja A Vingança do Demolidor, que é um jogo novo, que vai estar disponível também para Nintendo Switch e outras plataformas. Que vai ter, e esse jogo tem a carinha... Tem a carinha de jogo de arcade. Tem cara vintage, né? Ele é tipo vintage, mas aí você vai jogar modernoso. Ele tipo Full HD, tudo bonitão e tudo mais. Inclusive com online, multiplayer, caceta 4. Também vai estar disponível esse ano pra jogar em todos os consoles. Que maravilha. Cara, eu assim, por favor, lancem o quanto antes. Eu tô jogando dinheiro na tela porque eu quero jogar esse jogo. Eu quero jogar esse jogo hoje. Eu quero jogar esse jogo ontem. Eu queria jogar esse jogo desde quando eles tiraram todos esses jogos das plataformas, quando tava no Xbox 360. Eu fui comprar e não tinha mais. Porque eles tinham a versão remaster, lembra? Sim, lembro. Tiraram. Porra. Então, cara, de verdade, por favor, Tartarugas Ninja é só alegria. Ó, e Matheus Alessio falou, vai ter pra PC também. Cara, vai ter em todas as plataformas, vai ser só alegria. Abraço aqui, velho. Abraço. Caraca, malandro. Vai ter Tartaruga Ninja! Caraca.